É isso aí, gente bonita, isso é gente boa, eu que é o Brasil, vem diretamente de Salvador, Camaçari, passando, viajando, aquelas férias todas, e parei aqui no estúdio da Banda Fogueira Acesa, Chico Almeida, meu irmão. Fala que é o Brasil, estamos aqui, meu irmão, para fazer aquele forrozinho gostoso, tirar a sanfona do canto. Por causa da pandemia, a gente ficamos parados, mas agora voltamos. Sabe, Kel? Beleza, mas não foi assim não, eu tive que puxar sua orelha, que ó, essa coisa linda, bonita, tava aqui cheia de poeira, pelo amor de Deus. Um dos Agora- melhores sanfoneiros da Bahia, Cruz das Almas, tá esperando. Sala do canto da sanfona. E fazer vamos forró? matar a saudade de você com um forrozinho gostoso. É. Puxa aí, meu irmão. Mal! Ei, forrozinho! Chachado gostoso. De todo jeito procurei um jeito, mas não houve jeito de me aproximar. Nenhuma palavra nesse leque não, o pequeno riso se ignorar. Saber meu nome não quer aprender, e quando o telefone não quer atender, se marcou encontro ao imprevisto. Pode me dar fora, mas eu não desisto. Conquistar você é difícil demais. Se você fosse fácil, eu não iria atrás. Pra você é difícil demais. Se você fosse fácil, eu não iria atrás. Conquistar você é difícil demais. Se você fosse fácil, eu não iria atrás. Ganhar você é difícil demais. Se você fosse fácil, eu não iria atrás. Não me dê medo, não me dê medo. De repente, cá que receber a resposta. Se tô em dúvida, se mando flores. Eu não sei ainda o que você gosta, mas estou sabendo onde você trabalha. E a academia onde você malha. Espiando fora como um detetive, pra ficar por dentro onde você vive. Como está você é difícil ver. Se você fosse fácil eu não iria atrás. Ganhar você é difícil demais. Se você fosse fácil eu não iria atrás. Conquistar você é difícil demais. Se você fosse fácil eu não iria atrás. Ganhar você é difícil demais. Se você fosse fácil eu não iria atrás. Coisa boa! É isso aí, papai. 2022 aquele programa vai ser daquele jeito, viu? Daninha Produções. E a Banda Fogueira Acesa tá aí pra gente puxar o fone.